aqui é para pintar esse, para dar esse tipo de efeito aqui, ó. Tá? Dessa pintura que eu fiz, que tá em algum dos meus outros vídeos, né? Tá bom? Como é que eu faço esses manchados aqui? Como é que a gente pode fazer isso de uma maneira mais interessante, tá? Bom, eu vou precisar de um pano. Isso aqui é aquele pano de cozinha, que na verdade é paninho, não é papel. Vou forrar aqui a minha mesinha, um papelzinho qualquer. Vou precisar de canetinha. E essas canetinhas aqui são as canetinhas que eu não gosto, tá? Porque como eu vou ter que cortar um pedaço delas, eu escolhi justamente aquelas que eu não gosto, tá? E como eu já fiz essas outras cores aqui, que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco, eu vou fazer essas cores aqui, ó. Essas canetas são velhas, velhas, eu já devo ter há muitos e muitos anos, acho que eram até dos meus filhos. Então, você não precisa gastar dinheiro comprando canetinha. Qualquer canetinha velha, mesmo que você ache que ela não tá escrevendo mais, serve para fazer esse nosso trabalho. É, você vai precisar de uma tesoura. Eu vou precisar de um alicate assim, porque é para puxar a carga daqui de dentro da canetinha, né? Porque eu sou um pouquinho atrapalhada. É, um agulhão para depois espetar a carga e tirar. Uma pinça, porque eu sou fresca. Então, eu uso pinça, mas não tem necessidade. E álcool, esse é álcool comum, tá? Álcool 46, ó, tá? Álcool comum, álcool líquido, tá? Nada de álcool gel. E, na verdade, o que eu quero mostrar a vocês é como fazer isso aqui, ó. Nessas cores. Essa aqui eu já fiz previamente e depois eu vou mostrar a vocês como é que funciona. Mas, qualquer coisa, procurem meus desenhos aí no meu canal do YouTube. E aí vocês veem que tem desenhos lá que eu ensino a fazer. Tá bom? São todos esses aqui. As cores ficam lindas. Tem muita gente que, em vez de fazer com álcool, faz com água. Eu não gosto de fazer com água, porque se você misturar com álcool, o álcool seca muito mais rápido e eu acho que o efeito é mais bonito, então eu não gosto de usar água. Da mesma forma, se você não tiver canetinha, você pode usar anilina culinária. É isso mesmo, anilina. Tem uns pozinhos de anilina, tem anilina gel. Você pode usar também no lugar da canetinha, tá? Mas eu uso canetinha porque eu tenho canetinha sobrando, então em vez de jogar fora, eu uso a canetinha. Você vai precisar de um vidro que seja spray. Ó, tá? Tem que ser spray, justamente para poder fazer o efeito. Então, o que que você vai fazer? Você vai pegar, escolher uma canetinha... Agora eu vou ensinar, vamos lá. Ensinar e mostrar pra vocês por que que eu uso essas coisas todas aqui, ó. Que na verdade é mais frescura do que outra coisa, ó. Eu vou tirar por aqui, eu não vou tirar aqui a ponta da caneta, tá? A ponta da caneta vai continuar intacta. Então, eu tiro aqui, ó, o bumbum da caneta. Aí eu vou com o meu agulhão e dou uma espetada aqui dentro, apenas pra puxar essa parte, ó, tá? Aqui eu vou cortar, peraí, já sujou aqui meu agulhão, ó, sinal de que a tinta tá boa, né? Aqui eu vou cortar cerca de 1,5 centímetros, mais ou menos aqui. Eu tento cortar igual pra todos eles, tá? Aí coloca aqui dentro, como eu não uso mais essa caneta, não me preocupo em colocar direito a carga. Agora, isso aqui é envolto num plástico, eu vou cortar esse plástico... Aí vem com a minha pinça, tá vendo como eu sou fresca? Isso aqui, qualquer pessoa mete a mão e vai, né? Tá? Aí eu venho, coloco aqui dentro. Ó, venho com o meu álcool. E... completo o vidro até em cima. Nas primeiras vezes que você completa o vidro... a sua tinta vai ser muito mais forte, né? Conforme você for colocando álcool no vidro, a tinta vai enfraquecendo. Mas mesmo assim, dá pra fazer muitos vidrinhos, ó. Aí você agita e ele solta. No começo, ele fica mais fraco. No começo, tá mais fraco, ó. Tá? Mas depois, assim, do dia pra noite, você deixa ele descansando, do dia pra noite, ele vai ficando forte.
Olha esse aqui como tá mais forte, tá? Também a cor é outra, né? Mas ficou bem mais forte, né? Porque esse aqui já tá mais antigo, já deixei há mais tempo. Esse aqui também, ó. Esse aqui, a cor dele é fúcsia. Parece rosa, né? Mas não é, é fúcsia. Daqui a pouco eu mostro num papel branco para você ter ideia. E aí você vai fazer isso com todas as cores que você tiver aí na sua mão. Vou fazer agora com verde, ó. Mesma coisa. Vai aqui, tira o bumbum, espeta. Deixa eu limpar aqui. Puxou, tira mais ou menos 1,5 cm. Tira o plástico. Pega um vidrinho. Esses vidrinhos aqui você acha em loja de perfumaria. É, às vezes tem loja de R$1,99 também, mas é mais fácil você achar em loja que venda produtos para sabonetes, produtos para perfumes. E eu acredito que na internet tenha, caso na sua cidade aí você esteja com dificuldade em achar. Aí você vai e enche, ó, já fiz alguma besteira aqui, já enchi demais. É porque eu tô com o celular, tô gravando o celular tá na minha frente, então tô com medo de derrubar o celular. Ó, já tá verdão. Tá? Esse refil que você colocou aqui, que é a carga da caneta, você não precisa tirar, tá? Só quando realmente você já estiver colocando o álcool e já tiver muito clarinho, já não estiver rendendo mais, aí você vai dar um espeta com isso aqui, ó. E é só espetar assim que ele sai com facilidade, não tem problema não. Tá? Aí você limpa a sua tesoura e seu material todo com álcool. Aproveita o álcool aí, dá uma limpadinha em tudo. E agora eu vou dar uma mostradinha aqui para você como é que fica isso aqui numa folha para obter esses resultados aqui. Essa técnica aqui eu não fiz assim com isso, mas tem muita coisa que você pode fazer. Quando você estiver separando suas canetinhas, aproveita para fazer também um borrifador de água. Como esse e um de álcool, tá vendo? O meu de álcool, ele é quadradinho, ó. E o de água, eu escolhi o redondinho para diferenciar, porque eu ainda não botei etiqueta, mas eu boto etiqueta, mas ela cai porque eu uso muito álcool, então é. Tá? Mas é sempre bom ter um de água e um de álcool, tá? Então vamos lá, vamos dar uma espirradinha aqui para você ter ideia do que eu tô falando e os efeitos que ele faz. Esse aqui não é o papel apropriado, esse aqui é um papel comum, tipo ofício. Vou espirrar com isso aqui para você ter uma ideia, ó. Aqui um laranja. Os efeitos ficam lindos, lindos, lindos. Você pode ir mesclando, você vai colorindo o fundo do seu trabalho com isso, que é a preparação, né? Ó, tá vendo? Ficou lindo. E assim você vai fazendo. Até você. Ó, tá vendo? Ele tá molhado, claro, que eu acabei de borrifar, mas ele seca muito rápido. E você pode usar aquele instrumento que eu já devo ter mostrado em algum vídeo meu, que é esse soprador aqui, ó. Né? Esse tá desligado, não vou ligar ele agora, porque ele faz um barulhão. Mas, ó. Ele seca muito rápido e aí você vai conseguir fazer o seu trabalho aqui em cima, a sua pintura. E fica uma coisa muito bonita, tá bom? Então é bonito, é barato, fácil de fazer, tá legal? Os vidros ficam lindos, ó. Não precisa nem colocar a cor, né? Porque dá pra ver perfeitamente quais são as cores, tá bom? Eu vou fazer mais vidros. Porque eu ainda tenho. Sempre que eu tenho um hidrocor vazio, um hidrocor que eu não quero mais, eu pego um vidrinho desses e faço. O borrifador também, se você não conseguir achar na sua cidade, não conseguir achar pela internet, você junta. Tem muitos remédios que têm borrifador. Então, não joga fora a embalagem, não. É só você lavar, tira o rótulo, lava bem a embalagem, lava bem esse plástico aqui que tem dentro, o borrifador, e usa, tá bom? Esses aqui eu comprei, mas eu também tenho sprays para
normal de spray de nariz, spray de remédio. Ok? Então é isso, pessoal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de dar o joinha para ajudar a divulgar o vídeo. Fica de olho também nas minhas demonstrações de desenho, de pintura, porque é legal, é um desenvolvimento de criatividade para você. E isso serve em qualquer área. Você pode, não precisa você ser artista especificamente. Você pode ser advogado, médico, artesão de um outro tipo de arte. Você pode ser dona de casa, adulto, criança, adolescente. Serve para todo mundo. Tá legal? Obrigada por assistir. Qualquer coisa, manda um e-mail aí para mim. Tá bom? Beijo, tchau, tchau.